Depois de passar pelas ilhas de São Vicente e Santiago, o navio de cruzeiros MS Europa 2 chegou hoje a Santo Antão com mais de 500 pessoas a bordo, entre tripulantes e passageiros. É a primeira escala de cruzeiro desta temporada ao porto de Porto Novo, mas está prevista a chegada de mais um navio já na próxima quinta-feira. A azáfama no cais acostável de Porto Novo era notória na manhã desta quinta-feira, com dezenas de viaturas aguardando os primeiros turistas de cruzeiro, um ano e meio depois, devido à pandemia. São os primeiros sinais da retoma e um renascer da nova esperança para o turismo em Cabo Verde, conforme realça Carlos Neves. Expectativa é cheia, tendo em conta que já faz muito tempo que não tem estado parado, cerca de um ano e mais de um ano e meio, não tem estado parado. É uma satisfação enorme para mim e para todos os meus colegas, condutores, guias e pessoal de restauração e principalmente gente de Santo Antão, que é visível quando não estou aí na comunicação social, principalmente no Facebook. Não estou aí a notícia que não tem um cruzeiro ali na Santo Antão. Então é tudo gente que pergunta, quando é que é dia de cruzeiro, quando é que é de cruzeiro? E prova disso é que tinha gente que estava ali te filmar e te comentar. Expectativa é cheio, porque para nós é mais um renascer de novo. É um renascer de novo para turista, para Cabo Verde e para a economia em geral. Esta é a primeira de muitas escalas que Carlos Neves, representante da Intercruise, espera receber até 2023. Por acaso, me fazer uma representação da Intercruise. Já me tem uma lista mais ou menos até 2023. Já não tem, já próximo cruzeiro, já próxima quinta-feira, dia 28. Então é que imensa satisfação e não te esperar que a lista está tudo em aberto para mais crescimento. Quanto a questões sanitárias, aquele agente de turismo garante que está tudo sob controle. Essa foi a nossa principal preocupação, principalmente juntamente com uma agência representante da Intercruise, onde é que não fazer um encontro junto com tudo guias e condutores, onde é que não solicitar certificados de vacina, tudo legal, de acordo com o Estatuto Internacional da Covid e Prevenção, que é o que não creio.